Fala nação, que é o Regis, estou muito feliz pelo gol. Não foi um jogo que a gente desejava, né? Mas isso é uma preparação, tenho certeza aí com quando a gente voltar aí pro Brasileiro, vamos voltar com toda a força para que possamos fazer bonito e conquistar coisas grandes. Valeu, um abraço.